Vem, Michele Rosa, vem cá, querida. Michele, a gente quer saber, entender um pouquinho o que está acontecendo lá na região da 44. A gente sabe, né, que muitas mudanças estão sendo feitas. Agora, a gente até conversou essa semana sobre uma coisa que me chamou muita atenção na participação que você fez um dia essa semana lá, que foi o Canteiro Central. Tenho certeza que você já sabe que eu vou te perguntar isso. Porque a informação que nós temos é de que o Canteiro Central seria retirado para a pista ficar a mão única. Só que houve um canteiro novinho lá, ele foi instalado lá, é isso? Manu, olha só a primeira pergunta que eu fiz para o Horácio Melo, que está aqui do meu lado, o secretário da SMM, foi sobre o Canteiro Central, justamente para a gente esclarecer a nossa dúvida sobre esse Canteiro Central. E eu vou deixar para ele explicar. Afinal de contas, Horácio, bom dia. Eu e a Manuela estávamos conversando essa semana em off ali na televisão sobre o Canteiro Central. Eu te perguntei agora há pouco. Explica para a gente, porque inicialmente o que nós ficamos sabendo, né, Manu, é que sairia o Canteiro Central, não existiria mais. Só que aí eu fui lá essa semana, eu vi o canteiro, a Manuela viu e a gente ficou assim sem entender. Explica para a gente como é que vai funcionar ali então o local. Bom dia, Michele, bom dia, Manuela, bom dia aos telespectadores. Obrigado pela oportunidade de explicar, porque quando houve a poda das árvores, muita gente reclamou. Vocês estão tirando árvores, Goiânia precisa de árvores. Goiânia é a segunda cidade mais arborizada do mundo e o prefeito tem a determinação de replantio para se tornar a primeira. Então, não queremos retirar nada. O que houve ali foi um deslocamento do canteiro central. Aí tinha que tirar aquelas árvores mais velhas. O canteiro central foi colocado mais para o lado das lojas para permitir que tenhamos 4 faixas livres de circulação na 44, que vai vir no sentido norte-sul da Goiás Norte, sentido Independência. 4 faixas livres, só para automóveis e ônibus que circulam muito ali, tem rodoviária. No canteiro central, menorzinho agora, vamos ter palmeiras, um paisagismo. O que a gente quer é deixar essa região mais bonita, mais agradável. A circulação ali é muito grande. A Operação Boas Compras prevê 4 milhões de pessoas por mês. Eles são 4 goianas entrando e saindo dentro daquela região em um mês, 1 milhão por semana. Muitos pedestres. Então a preocupação também é os pedestres. Vai ter uma circulação melhor para os automóveis pela 44, pela contorno, as perpendiculares, mão única. Mas teremos lá faixas elevadas para pedestres. Teremos zona 40, é fundamental dizer isso. Ali é uma região de pedestres, como se fosse um shopping em ruas abertas. Muitos pedestres, então vamos ter faixas elevadas, calçada a calçada. Né? Então o carro, na verdade, vai ter que subir na calçada e continuar a sua travessia. Mesmo assim, ele vai ter mais fluidez, porque os semáforos vão ser mais rápidos. Com a mão única, nós vamos tirar o semáforo 3 tempos da Independência. A Independência vai ficar mais desimpedida. Então a ideia é essa, mais fluidez, mais beleza também, paisagem para uma região rica como aquela e segurança para os pedestres. Agora, Horácio, você falou, né, uma das mudanças que chama a atenção também preocupa é sobre a zona 40. Como é que vai ser feita essa fiscalização de início? A gente sabe que vão ter lombadas eletrônicas, essas lombadas já começam a valer também a partir do momento que elas são instaladas. Como é que vai funcionar isso? Não, a gente prevê autuação ali daqui 60, 90 dias. Vamos colocar os agentes de trânsito lá posicionados, né? Estamos fazendo a divulgação de que ali é uma zona 40, placa de sinalização por todo lado, inclusive marca na via, com aquele decalque da velocidade máxima, 40 km por hora. Esperamos um comportamento bom das pessoas que ali circulam, que vai ter a presença ostensiva também dos agentes de trânsito, mas se necessário, daqui 90 dias, já com esse processo de instalação das lombadas, as pessoas que continuarem a infringir e colocar em risco os pedestres serão autuadas. Né? Multa não é imposto, multa é só para quem comete infração, imprudência, e ele é uma região de risco e que precisamos priorizar isso, o controle de velocidade. Mesmo assim, com controle de velocidade, muitas pessoas se preocupam, andar 40 é muito devagar. Mas é uma região, se você andar 40, não precisa ficar olhando para o velocímetro, você se acostuma com isso. Né? E mais fluidez, por incrível que pareça, porque nós teremos 4 pistas ali, pessoas vão devagar e sempre, sem parar. Agora, outra dúvida também que tem bastante é justamente sobre a questão do estacionamento, né? Ontem foi anunciado ali o sistema digital de controle de trânsito que promete mudar, digitalizar muita coisa na cidade, principalmente na 44, porque a gente vai ter ali a área azul digital. Como é que vai funcionar essa área azul digital, principalmente com relação à reserva? A pessoa ela pode reservar a vaga antes de chegar? Isso não vai gerar uma certa confusão também? Olha, o prefeito que nos pediu foi que nós entrássemos e saíssemos da 44 com prazo. Então, setembro é o mês dessas mudanças na mobilidade lá. A CEINFRA está terminando as obras do canteiro central, como a gente explicou, desse bolsão de estacionamento. Queremos terminar agora, já no final de setembro, entregar para Boas Compras, já essa nova circulação. Com a área azul no papel, por enquanto. Né? Já colocaremos a área azul agora, no final de setembro,
para garantir a rotatividade. O preço é bem módico da área azul, R$ 2,50 por hora, R$ 4 duas horas. O importante é o seguinte, pagou R$ 4, não pode ficar mais de duas horas. Ele tem que sair e dar espaço para azul, para outros. Teremos pontos de venda lá do papelzinho, por enquanto, os agentes de trânsito posicionados. Mas o que é a digitalização? Trazer modernidade para esse sistema, democratizar o espaço público através da área azul, precisa de um sistema mais moderno, onde a pessoa no celular, ela encontra ali o mapa de onde tem vagas, ele vai digitar o endereço para onde quer ir, vai saber onde tem uma vaga, bloquear aquela vaga à distância, o próprio mapa do celular vai direcionar o condutor para aquela vaga, vai fazer o pagamento por PIX, sistemas muito mais modernos, tudo na palma da mão, tudo no celular. E principalmente, democratizar esse espaço. Goiânia tem 1,5 milhão de veículos. Não cabe todo mundo estacionar nas vias o dia inteiro. O que acontece nas áreas comerciais, a pessoa estaciona às 6 da manhã e vai embora às 7. É preciso dar espaço para outros. Obrigada, Horácio. Manuela, então, fica aí toda essa orientação do próprio Horácio, secretário da SMM. E, por enquanto, o que vale é a área azul mesmo ainda do papelzinho. Em breve começa a valer a digital. E as obras na 44 devem ser encerradas na próxima semana, Manuela. Que bom, Michelle. Eu tenho certeza que vai dar mais fluidez no trânsito, como qualquer novidade, como qualquer obra, né? No começo, em mudança, gera uma certa confusão, mas conforme as mudanças forem sendo implementadas, a gente vai atualizando aqui o telespectador para trazer essa explicação.